Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas, cura-nos, por sua morte, ergue-nos, e por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas. Sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou o seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, dos versículos 6 ao 8. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá a vida por uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, um bom e abençoado final de noite para todos e todas. Hoje, oremos pelas pessoas que atravessam graves problemas emocionais e psicológicos. Peçamos por bênção da saúde. Pelas pessoas que atravessam problemas físicos, mentais, emocionais e espirituais. Oremos por proteção, oremos por paz. Oremos, onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem em segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Ó Deus, Pai de misericórdia, tem compaixão das pessoas que sofrem com problemas emocionais e psicológicos. Socorre, Senhor, aquelas pessoas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como, por exemplo, depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade, bipolaridade, demência e Alzheimer. Deus, socorre quem está em surto psicótico. Movimenta pessoas que possam socorrê-las, que possa ser oferecida assistência médica e medicamentos. Ampara e auxilia as pessoas que cuidam delas.
Dá bom ânimo, paciência e sabedoria a familiares, amigos e amigas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Oremos. Doador da vida e da saúde, concede o teu poder de cura que ministra em teu nome e permite que essas pessoas, por quem as nossas orações são oferecidas, tenham a saúde restaurada e a confiança em teu amoroso cuidado. Mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Deus da compaixão, ajuda-nos a saber que estás conosco. Ajuda-nos a saber que cada um de nós é amado por ti. Ajuda-nos a ver que nos fortalecerás. Ajuda-nos a reivindicar tua esperança evangélica. Por esta boa nova, querido Senhor, nós te damos graças. Em nome de Cristo. Amém. Que Deus, Pai de amor materno, abençoe todas as pessoas que agora escutam este ofício. Derrama, Senhor, sobre essas pessoas, bênção da saúde. Abençoa e protege quem se encontra em situação de miséria, de fome, de desespero. Sê com elas, Senhor. Consola e fortalece as pessoas que estão enlutadas, as famílias enlutadas. Sê conosco, Senhor, nesta noite que termina. Escuta as nossas orações, as orações que foram colocadas no chat, na estreia, nos comentários dos vídeos. Sê conosco, Senhor. Tem compaixão de nós. Querido irmão, querida irmã, faça agora a sua prece, sua oração pessoal. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém.
Querido irmão, querida irmã, receba a bênção de Deus. Que a Santíssima Trindade preserve nossos corações, mentes e almas e nos conduza ao reino celestial, onde não há enfermidades, nem dores, nem sofrimentos, e onde reinam a paz e a harmonia, e a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco. E conosco habite eternamente. Amém.